Agradecer mais uma vez, Capetinha. Estou aqui no estúdio SP Produções, São de Craft, a mesa, massa. E aqui eu vou estar jampeando. E ó, daqui para cá. Tá vendo? Vamos close aqui, Grace. Daqui a pouco eu vou botar para vocês, ó. Tudo certinho, tá jampeado aí. Olha a sonzeira. Então aqui é uma caixa de alta. Amanhã, nas oficinas de Repercute, vai levar só dois pares de sub e duas caixas de alta. Vou mostrar a potência que tem esse som. Beleza? Amanhã. Beleza? Fica aí ligado também. Tem mais. Pra você ver que nós aqui trabalhamos com percussão e sonorização também. Valeu! E é isso aí. Vamos pro trabalho, irmão. Aspira pra dentro aí. Nessa manhã já acordei com meus cabelos em pé, pra isso. Pronto, já tô arrumado, já dei uma escovadinha no meu dente, lavei meu rosto. Tô pronto pra ir agora lá pro projeto Patuquidum, dar uma arrumada. Pra daqui a pouco fazer aquela percussão pesada naquelas oficinas que vai acontecer hoje. Fica ligado. E aquela sonzeira que eu tô mais ligando pra vocês verem o som que tem aqui do Patuquidum. Ó, pra isso, bora. E acordar de manhã cedo, já pensando já no batuque. Hoje, sábado, hoje é dia, okay, 11, pronto, dia 11, pronto. Estamos indo aí, ó. Estamos indo pro projeto Batuquidum nessa manhã, arrumar. E a oficina começa 3 horas da tarde, mas nós chegamos cedo para arrumar tudo, deixar tudo na excelência. Quando o povo chegar lá, se eu chegar, já tá tudo preparado para chegar e tocar o instrumento. Beleza? Fica ligado, já já nós estamos falando. Aí, ó, se inscreva aí, ó, Capetinha Cultura Vídeos, dê o seu like aí, se inscreva no meu canal, beleza? Compartilhe também, ajuda aí a crescer esse trabalho cultural massa, beleza? Ó, tô chegando aqui na rua Henri Laube, pronto, o projeto tá bem aqui do lado, já vou parar o carro, fica aqui, ó, esse corredor, mas é aqui que acontece a magia toda da percussão, ó, é nessa vielinha. A gente faz toda a magia acontecer quando a galera vem, a multidão desce aqui. Beleza? Vamos descer aí. E é isso. Batuquidum, essa energia toda. E aí, essa tudo acontecer. Lá na frente tem uma caricatura minha. E é isso. Então, esse é o projeto. Daqui a pouco a gente se encontra de novo aí. Se inscreva no meu canal, Capetinha Cultura News. Beleza? Olha aí o som. Tá funcionando, o som tá massa. Olha só. Vou abrir o volume pra vocês verem aí, ó. Ó. Chega mais, ó. Vou abrir devagarzinho, ó. Ó. Já tá modulando, ó. Nem abri tudo ainda, viu? Ó. Tá vendo? Vou abrir mais, ó. Dá uma coisa aí, ó. É isso, é isso, ó. Sente aí a pancada. E a vibração também, ó. Chega mais, ó. Olha o grave, olha o grave. Olha o grave. Olha o grave. Isso é grave. Tá vendo mesmo? A outra caixa tá do outro lado. Agora eu vou falar lá no microfone. Pra você segurar aí. Segura aí. Fica aí. Isso é só pra sentir aí. Duas caixas de alta.